Galera, eu plantei um bambu gigante nesse pedaço. Vamos ver se pegou? Olha só, todo brotado, gente. Ó, ele tá bem verdinho, ó. Ele tá brotadinho. Agora vamos aguardar o crescimento desse bambu gigante aqui. Beleza? Pela primeira vez, depois de um ano e meio, já está tentando chegar na beira do rio. Mas tem muito mato por aqui, aí fica difícil. Vamos tentar chegar. Meu marido está aqui cortando algumas coisas aqui para a gente tentar passar. Mostrar para vocês aqui a beira do rio por esse lado aqui. Meu esposo já está quase chegando lá. Aqui tem muita taquarinha e aí atrapalha muito a caminhada. Elas embaraçam uma na outra. Eu vim dar uma olhada no bambu gigante que a gente plantou. E resolvemos tentar chegar até o rio pelos fundos do meu terreno. Graças a Deus estamos conseguindo, gente. Chegando na beira do rio. Pau, olha só. Coisa linda. Meu marido já conseguiu descer. Eu ainda não desci aqui. É bem íngreme. Isso aqui. Cuidado se ela escorregar aí nessas pedras. E ele já tá lá embaixo. Olha só o rio por aqui. Esse aqui é os fundos do meu terreno, gente. Olha a grandeza que eu tenho aqui nos fundos do meu terreno. Que maravilha. Toma isso aqui, essa ferramenta aqui. Posso soltar? Solta. Vai vir aqui? Vou filmar. Conseguimos chegar. Olha que maravilha que é isso aqui. Olha como a água ali é limpinha, que dá gosto. Gente, que lindo, tô encantada. Marido, cuidado. Olha essa árvore aqui tombada. Pra cima aqui, ó. É assim. Vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho. Ó, a dificuldade que é de chegar até aqui. Por isso que até hoje a gente não tinha vindo. Tudo tem um tempo certo, né, gente? Não dá nem pra ver, gente. De tanta planta que tem aqui pra cima. Graças a Deus. E aqui, chegamos ao tão sonhado quintal de casa, né? Fundos da nossa casa. Peraí. É isso aí, ó. Maravilha, olha. A cachoeira tá bem acima disso aí que vocês estão vendo. E esse pedaço aqui todinho faz parte do nosso território, para a honra, glória e louvor de Jesus. Ó, que lindeza!
Tô encantada, tá? Gente, e aqui é assim, você só vê pedra, tá? Aqui é pedra pra tudo quanto é lado, ó. Por isso que aqui é muito frio. Olha que lindo lá. Não sei nem se dá pra ver. Olha que coisa linda ali, ó. Em outra oportunidade, a gente vai tentar filmar ali pra vocês, ó. Não, pisei não, pisei não. Não, aqui não escorrega não. Se você cair, você perde. Ali não escorrega não. Ó, lá é só pedra, gente. Então, eu não vou pisar ali porque eu tenho medo, mas em outra oportunidade a gente vem. Maravilha. É isso aí, gente. Só quis mostrar pra vocês como é isso aqui. Agora nós vamos subir. Marido, eu vou na frente. Nós vamos subir isso e tudo aí agora. Vamos lá.